Aí galera, beleza? Hoje nós vamos jogar Doom. Galera, hoje acho que eu tô com uma missão nova. Vou usar esse. Que vamos jogar de novo. Vai, sai. Eu vou carregar. Vai galera, vamos lá. Ah, vou ter que morrer, eu não gosto dessa missão. Eu vou na fase do gatinho mesmo. Ah, eu ia gastar a chance, mas não quero. Quero chegar até 100. Que bosta! Ah, vai. Vai, meu Deus, vai. Vai. Ah, não quero gastar, quero sim. Sai, propaganda! Ai, meu Deus do céu! Vai! Tirando, tá pronto. Eu quero essa daqui, né? Quero essa, eu vou construir. Eita! Meu irmão já tá muito aí, tem muito mais dinheiro que eu. Acho que só hoje eu vou conseguir. Pronto. Não, só tenho 9. Dá pra comprar. Só tenho 1. Não, não tem. Vamos abrir. Meu Deus, só um, né? Por isso que é muito cheio. Consegui, galera. Acho que vai dar pra nós arrumar essa casa toda. Eu já joguei muito de vez. Meu irmão vai ficar bravo. Eu gastei dinheiro. Dei mais agora. Já arrumei. Ai, ai, ai. Isso é muito rápido. Ok. Ah, sai fora, doido. É pronto. Quem já jogou, comenta aí. Deixa o sininho e deixa o like. Na verdade, deixa uma bomba de like. Meu irmão, ele se confunda lá no Agileha. Ele não gosta de usar linha.
Instagram, porque ele gosta muito de pular assim, ó. Aí ele tá ali, acaba morrendo. Aí, galera, o vídeo vai acabando por aqui. Galera, deixa vocês.